Foi uma rosa que eu plantei no meu jardim. No meu quintal eu plantei a roupa nascer. Nascer flor, nascer flor. Samba de roda, com Cid Arueira de Cachoeira, Bahia, e Diogo Rodrigues do Pilar de Barbatão, Planaltina DF, 19 horas, simbora? Vambora, meu povo! Pulou pra nascer, pulou pra nascer! Nascer, pulou! Nascer, pulou.